galera, meu nome é Luan Felipe, tá começando mais um Play Jogos BR aqui no YouTube. Bom, galera, vídeo de hoje, Minecraft na casa do GTA, galera. Bom, galera, tô vestido já de apronto, né, de diamante, galera, aí. Quem gostar desse estilo de vídeo, vou botar pra vocês aqui, né, galera, esse estilo de vídeo pra vocês. E vamos lá, passar aqui pra terceira pessoa. Vamos sair do criativo, passar no survival. Vou levar uma cara do caralho agora, mas vamos lá. Ufa, cai quase um pedaço no vidro. Vamos lá, galera. Vamos lá, ó. Vamos subir, dar uma subida aqui maroto. Vamos pra cá. O que tem aqui? Mano. Só isso. Sou muito mal. Sou do mal. Faz isso aqui. Mano, acho que eu tenho uma espada já, tá? Tenho espada, tenho diamante, galera. Isso é muito bom. Muito foda até isso aqui, galera. Vamos aqui também. Vamos indo aqui. Vamos entrar aqui. Aqui eu acho que é a sala, é. Aqui é uma sala. Epa! Ah, esqueleto maldito! Vai estragar? Vem pra festa! Esqueleto, eu mostro na cara pra galera, esqueleto, vem frescar, esqueleto! Mostra na cara pra galera aqui na torre! Deixa eu ver o que tem aqui mais. O que eu acho que tem aqui mais? Que eu acho que é aquela parte lá do GTA, que a pessoa fica. O cara começa aqui no GTA V. Aqui, deixa eu ver o que tem pra esse lado aqui. É, nada, tem nada. Acho que daqui depois vamos pular aquela caverna ali, hein? Vamos pular aquela caverna ali. Não, mas... Porra, mano, cheguei um bicho desse. Ah, esqueleto viado. Ah, otário, pode me acertar. Ah, mano, vou matar esse esqueleto viado aí agora. Sai do meio, esqueleto. Porra, pode aumentar direito a cara pra galera, mano. Porra. Ah, vai fazer alguma coisa pra mim ali, porque eu vou entrar naquela merda que ela acaba. Mostra aqui também uma outra coisa aqui, a cozinha. Vamos descendo aqui, opa! Não tinha visto aqui não, hein? O que tem aqui? Acho que é uma parte do escritório. Dessa aqui, ó. Muito bom ter isso. Eu vou fazer outra espada. Uma picareta e uma bicha dessa. E pronto, galera. Vamos quebrar isso daqui. Esse daqui. Esse daqui também. Bom, galera, eu acho que eu vou explorar aquela caverna assim. Mano, é pra apresentar a casa do GTA, mas sabe, né? Eu sou viciado de explorar a caverna. Minerar. Então, eu vou minerar, galera. Vou lá. Não vou descer nessa bosta. Epa, tem que ficar esperto. Tem um zumbi ali. Tem uma bruxa ali. Que não foi uma boa ideia não, hein? Vou continuar. Porra. Acho que é essa, galera. Ah, só tem uma picareta.
Nada. Desci esse sufoco medonho pra nada. Um zumbi ali. Um village. Village zumbi. Vou botar esse bagulho aqui. Subindo. Fiquei pelo caminho. Subindo. Continuar subindo aqui essa escada. Tô com bastante fome, galera. Tenho que arrumar alguma coisa pra comer. O jeito é saquear aquela casa e ir buscar alguma coisa. Cadê a bro? Ai, tem um zumbi aqui. Ai, que fudeu, zumbi. Bom, galera, eu pensava que esse mundo aqui tinha muito mais coisa pra mostrar pra vocês, mas que só era aquela casa mesmo. Então, vou encerrar o vídeo por aqui mesmo, galera. Vou um canto claro pra poder encerrar um vídeo. Vou por um canto claro pra poder encerrar um vídeo aqui. Então, galera, se você gostou, papoca esse like aí. Se inscreva no canal. Eu pensava que esse mundo tinha muito mais coisa pra mostrar pra vocês, mas que... Não sei, não tinha porra nenhuma, só tinha uma cara merda. Então, galera, papoca esse like aí. Papoca por ter deixado eu trazer esse vídeo aqui pra vocês. Vamos chegar a meta de 1.500 inscritos. Compartilhe pra vocês tudo pra galera e... Falou!